Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo. Você foi a primeira hoje a entrar, hein? Sim. Será, né, os outros coleguinhas entrarem? Deixa seu telefone quietinho para não ficar tremendo. Você tá quietinho? Isso, assim, paradinho. Vamos aguardar, né, os outros entrarem. Esperando. Matheus está entrando. Ei, Matheus. Oi. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Sim. Que bom, né? Vamos aguardar os outros coleguinhas, tá? Irem entrando. Já já a gente começa. E aguardar mais um pouquinho. Uai, cadê essa turminha de hoje, né? Benjamin está entrando. Benjamin, Vitor. Boa tarde, Benjamin. Boa tarde. Boa tarde, Vitor. Boa tarde. Boa tarde. A tia não está conseguindo ver você, Vitor. Olha até. Ah, agora sim. Agora a tia conseguiu. Tudo bem? Sim.
aqui, ótimo, né? A tia só está esperando mais uns 2 minutinhos para entrar mais coleguinhas para a gente dar início, tá bom? Hoje nós não vamos usar caderno e nem livro. Lembra que a tia mandou separar uns objetos para fazer uma dinâmica? A tia vai pedir na hora da aula alguns objetos e eu quero ver quem é que tem aí, que tem por perto, que consegue pegar logo. Boa tarde, tia. Boa tarde, minha flor. Tudo bom? Tudo. Hoje nós não iremos usar nem caderno nem livro, tá? Hoje a tia pediu para que separassem uns brinquedos, lembra? Uns objetos, não brinquedos, objetos para a tia pedir na hora da aula, né? Ou quem não separou, se conseguir lá pegar na hora que a tia pedir, na hora que pegar, o primeiro que pegar, vai ganhar um ponto, tá bom? Hoje, deixa todo mundo entrar, que a tia Luciana explica, tá? Boa tarde, João. Boa tarde, tia. Tudo bem? Sim. Que ótimo! Então, galerinha, deu nosso horário de começar, a tia Luciana vai começar. Se for entrando mais alguém, né? Depois a gente já pega a nossa aula em andamento. Hoje é um dia muito especial. Na verdade, todos os dias são especiais, né? Afinal de contas, nós estamos vivos, né? Então, todos os dias eles são especiais para a gente. Mas hoje nós estamos comemorando o Dia do Estudante. O dia de vocês, né? Dessa galerinha linda, o dia do estudante, 11 de agosto, é o dia que a gente comemora o dia do estudante, sabendo que todos os dias é o dia de vocês, né? Estudarem. Mas hoje é um dia diferenciado, porque a gente tira esse dia para comemorar com vocês. Se nós estivéssemos na escola, tendo aulas presenciais, com certeza seria diferente, né? Lá a gente ia fazer uma coisa bem legal, diferente. Mas como nós não estamos e nem podemos estar, nós vamos tentar fazer uma aulinha diferente por aqui, né? Pela telinha. Por isso que a tia Luciana falou que hoje nós não iremos usar nem o livro, nem o caderno. Tia Luciana vai dar uma folguinha para vocês hoje, porque é o dia do estudante. Tá bom? Então, nós vamos. A tia Luciana vai fazer o seguinte: eu vou fazer umas adivinhas com vocês. Eu vou ler. Quem quiser responder, ó, levanta o dedinho. Que levantar o dedinho primeiro vai responder. Se ele responder certo, ele ganha um ponto. Se ele respondeu errado, eu passo a vez para outro. E se ninguém acertar o ponto é para a tia Luciana. A tia Luciana também vai ganhar ponto. Tia, Oi. eu lembrei, mamãe me lembrou hoje que era para eu fazer as adivinhas ontem. Mamãe me lembrou que eu era para fazer as adivinhas ontem. É, mas nós vamos fazer hoje, tá bom? Aí, deixa eu falar. Você preparou alguma, Júlia? Vou preparar ainda. Ah, tá. O dia que você preparar, você fala pra tia, tá bom? Então, vamos lá. A tia vai fazer também uma outra brincadeira. Eu vou falar assim, ah, eu quero agora um lápis, por exemplo. Por exemplo, não é agora não, não tá valendo não. Quem mostrar primeiro o lápis pra tia Luciana ganhou um pontinho também, tá bom? A tia vai falar uns objetos aqui, assim, meio difíceis de pegar, de encontrar, tá bom? Para ficar mais divertido a nossa aula, ok? Mas antes de começar a pegar objetos, a tia Luciana vai fazer a primeira adivinha. Vamos lá, hein? Deixa eu ver, tem quatro meninos e duas meninas.
4 meninos e 2 meninas. Vamos ver, hein? Quem vai ganhar esse negócio. Vamos lá. O que é que é retinha e ajuda a medir as coisas? Valendo, João. Régua. Régua. Ei! João acertou. É retinha e ajuda a medir as coisas. Segunda adivinha. Em mim você anota seus deveres e também seus compromissos. Agenda. Agenda. Ei! Júlia, 1 a 1. Um pontinho para as meninas e um pontinho para os meninos. Agora eu quero ver quem consegue trazer para mim. Mas só que eu vou marcar, hein? Eu vou marcar o tempo aqui, ó. Quem consegue trazer para mim com 2 minutinhos, com 1 minutinho. Deixa eu ver. Um minutinho. Quem consegue trazer para mim um chapéu? Um minuto, tá valendo, hein? Já comecei. Ah! O Matheus conseguiu primeiro! Boné. Isso, mas um monte de gente. Conseguiu. O Vitor. Não, é chapéu. O Vitor conseguiu. O João. Júlia também, Júlia? Não, né? O Matheus venceu, ganhou um pontinho, Matheus, ótimo! Eu acho que eu vou dar um tempo menor agora, hein? Agora eu vou dar 30 segundos para ver quem consegue trazer para mim o uniforme do CEP. Pode ser a camisa ou calção? Não. Ei, Matheus e a Júlia trouxeram dentro do tempo, do prazo. Já chegou, Maria. Matheus e a Júlia trouxeram dentro do prazo, mas o Benjamin trouxe, o Vitor trouxe, João trouxe, tudo dentro do prazo, um pontinho para cada um. Isso aí, que ótimo. Galera, esperta essa galera, hein? Agora eu vou falar um negócio bem difícil. Bem difícil. Heitor, boa tarde. Boa tarde. Nós estamos fazendo uma dinâmica. Eu tô pedindo para pegar objetos. Quem traz primeiro, ganha um ponto. Porque hoje é o dia do estudante, tá, Heitor? Agora vamos lá, hein? Eu quero ver quem consegue trazer para mim uma borracha azul. Aí não tem. Não tem. Uma borracha azul. Aí não, Maria. Matheus! Matheus já mostrou uma borracha azul. E o Vitor também. O Vitor e o Matheus, um pontinho para cada um. Agora eu quero ver quem consegue trazer um lápis cor-de-rosa. Lápis Matheus, Matheus e João e Vitor. E Benjamin. Tatiana, minha mãe já vai pegar minha bolsa. E Júlia! Opa! Minha mãe já vai pegar. Ponto! Minha mãe já vai pegar. Próximo objeto! Próximo objeto, hein? Vamos lá, agora eu vou falar o mais difícil um pouquinho. Mais difícil um pouquinho agora, hein? Agora eu quero ver quem consegue
pegar uma caneca do Flamengo. O quê? Uma caneca do Flamengo. Caneca do Flamengo. Uma caneca do Flamengo. Muito bom. Benjamin. Eu não tenho. Muito bem, Benjamin. Parabéns. Sim. Agora, quem consegue... Tia, primeiro que era do meu pai, agora é minha. É? Agora eu quero ver quem consegue mostrar uma caneca do time que torce. Segura, segura, segura. Pode ser qualquer time. Que o papai torce, que você torce. Opa! Maria Luísa trouxe do Vasco. O papai torce para o Vasco. Né, Maria Luísa? Ô, tia! Oi. Minha caneca lá dos meus times tá lá em Pontal. É, tá bom, meu amor. Ah, tá. O Vitor também. Que time que é o Vitor, gente? Que time que é o Vitor? Fluminense. Fluminense. Então, Vitor é Fluminense, Benjamin é Flamengo, Maria Luísa é Vasco. Opa, muito bem. Cada um torce para um time, né? Cada um torce para um time do coração. Isso aí, muito bem. Agora eu quero ver quem traz para mim primeiro o chinelo da mamãe. João também trouxe, Maria Luísa. Eita, Matheus foi o primeiro de novo. Benjamin também pegou. Vitor também pegou. Ótimo, mas você eu também peguei. Certo. Júlia também pegou. Muito, eu peguei. Muito, galera minha, hein? Poxa. Ah, eu tenho um negócio mais difícil? Ah, agora eu vou fazer uma ler uma adivinha para você, para ver quem responde. Por quê? Eu sou quem deixa seu lápis bem afiado. Apontador! Apontador! Tia Luciana ia falar assim: eu sou quem deixa seu lápis bem afiado para a sua letrinha ficar bonita. Vocês responderam antes, mas não tem problema não, tá valendo, tá? A resposta está certa. Agora eu vou pedir um outro objeto, hein? Agora eu quero ver quem consegue trazer para mim uma almofada. Aqui, tia, aqui, tia. Opa! O João Lucas já mostrou, Matheus já mostrou, Júlia já mostrou, é muito fofinho essa bolinha. Muito fofa. Bem, ótimo. Maria Luísa mostrou. Muito fofa. Muito bem. Agora eu vou falar um negócio bem complicado. Estou acertando muito fácil e rápido. Vou falar um negócio bem complicado agora. Quero ver quem consegue trazer para a tia Luciana. Um escorredor de macarrão. Um escorredor de macarrão. Epa! Maria Luísa! Aqui, tia! Aqui, tia! João! Júlia! Vitor! Bota! Viu? Tava pertinho de vocês, assim? E tava lá na cozinha. Todo mundo pegou! Todo mundo ganhou um pontinho! Nossa, mas vocês são espertos, hein? Eu tenho que falar um negócio mais difícil ainda, então. Eu vou falar agora. Quero ver quem tem em casa. Quem tem em casa. Ó. Lá na geladeira, quem tem
Um danoninho. Aqui. Danoninho na geladeira. Aqui. Epa, João, Maria Luísa. Se quiser, tem um pote de sorvete. Está ótimo, Júlia. Olha aqui. Aqui. Nossa! Então eu pensei que ia ser difícil, mas é fácil. Foi fácil? Eita, eita! Agora a senhora vai ler mais uma adivinha. Se errar, não precisa se preocupar. Estou sempre por perto para te ajudar. Borracha! Borracha! Oh? Borracha, Júlia. Júlia acertou. É a borracha. Errar, não precisa se preocupar, porque estou sempre por perto para te ajudar. Ou seja, estou sempre por perto para você apagar o que errou. Ótimo. Agora eu quero ver quem vai conseguir trazer para mim. Eu sei uma adivinha. Quem sabe? Eu. Fala, Maria Luísa. O que nasce grande e morre pequeno? O que nasce grande e morre pequeno? Lápis. Não é o lápis, ela disse. É o quê? Borracha. Ah, eu ia falar para ele dar mais uma chance. É a borracha, isso mesmo. Ela nasce grande depois de... Eu também tinha, eu tenho. Eu ela fica pequena. Fala, João, a sua. O que é o que é? Peraí. Tá inventando. Eu tô achando que é. Eu não sei, você que falou. O que é o que é? Ah. Peraí, deixa eu ver se eu tenho uma. Que eu não sei. Quem mais tem uma enquanto o João vai pensar? Vai pensando, né? Enquanto isso. Quem mais tem uma enquanto o João pensa? Vem, Benjamin. Fala, Benjamin. Cai em pé e corre deitado. O que é o que é que cai em pé e corre deitado? Tuba! Tuba! O que é que é isso mesmo, amiga? Tuba! Tuba! E na noite. E aí, João, lembrou? Sim! Ah, fala pra nós. O que é o que é? Que só aparece no dia e não aparece à noite. Pelo que é que só aparece o dia? Sol! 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 É o? Acertou! Sol, tá certo? Sim! Então agora eu vou pedir um outro objeto para vocês. Vou pedir para vocês trazer para mim uma pregadeira de cabelo. Pode ser das meninas, pode ser da mamãe. Aqui, tia, aqui, tia! Júlia, João. Já tá no cabelo da minha mãe. Vitor, Matheus. Eu também. Júlia, vocês são espertos mesmo, hein? Tava pertinho. Ô, tia, por que você não fala trazer pra mim um cachorro? Ah, peraí, depois eu vou pensar. Ô, tia! Muito bom. É porque eu não tenho um cachorro. Ele tá lá na casa da minha avó, porque sou alérgica a pelo de cachorro. Eu não tenho nenhum cachorro. Agora eu quero. Presta atenção. Tá calor. Agora olha o que a tia Luciana vai falar. Eu quero. Pede um cachorro. Pra mim. Quem traz primeiro, hein? A agenda da escola. Um bebê. Matheus! Ganhei todos os pontos. Matheus trouxe a agenda primeiro, mas aqui também trouxe. Beijo pra mim, Júlia, João. Ótimo! Maria Luísa. Muito bem. Ótimo. Agora eu quero que vocês... Eu também trouxe. Eu vi, aham. Todos trouxeram, todos ganharam um pontinho.
Vitor, Benjamin, Júlia, João, Maria Luísa e Matheus. Matheus foi o primeiro a trazer. Agora eu quero que vocês mostrem para a tia Luciana quem tem em casa um ursinho de pelúcia. Eu tenho. Qualquer cor. Um ursinho de pelúcia. Júlia, Matheus. Já são cachorros de pelúcia que ele anda. Maria Luísa. É do meu irmão, mas tá bom, tá bom. Peraí, tia, minha mãe tá pegando. Não, minha mãe tá pegando. Júlia, Maria, por que ainda não pega um cachorro, um peixe, um amigo mesmo? Tia, eu nem gosto, só que a minha mãe guardou. João, ótimo. Ótimo. Muito bem. Aí... A irmã do George tá na casa da minha avó. Ah, agora os cachorros da minha avó comem a Peppa. Ah, tá. Nossa. Agora agora eu quero ver quem tem um aviãozinho de brinquedo. Um avião de brinquedo. Quem tem um avião de brinquedo? Aqui, tia, eu tenho. João! Tem um avião de brinquedo. Oi, tia! Oi! Eu tenho um que tá lá fora. Tá lá fora? Tá bom, meu velho. Nossa, vocês são ótimos, hein? Agora deixa eu ver quem tem. Tia, eu ia perguntar para a camisa do Brasil, mas o Benjamin já está vestido com uma. Então não vai adiantar, né? Porque o Benjamin já vai ganhar. Hã? Agora eu quero ver quem consegue trazer para a tia Luciana primeiro uma foto. Pode ser sua, da mamãe, do papai, do irmão. Aqui, quando eu era bebê, tia. Eita, quanta foto linda! Isso aqui quando eu era bebê. João, Benjamin, Vitor, Júlia. Aqui era meu irmão. E Matheus. Cadê Maria Luísa? Ai, Maria Luísa também. Ainda bem que eu tinha uma fotinha. Todo mundo conseguiu trazer a foto. Muito bem, ótimo. Vocês são ótimos, hein? Olha, Matheus. Tia. Dá vontade até de ficar vermelho de novo. Tia. É o meu filho. Ô, tia. Ele era minha namorada. Eu posso falar uma adivinha? Olha aqui, galerinha. O Vitor quer falar uma adivinha. Vamos ouvir? Fala, Vitor. O que tem cinco dedos e não tem unha. Não fala a resposta. O que é que tem cinco dedos e não tem unha? Luva! Tá certo, Vitor? Tá certo, Vitor? Sim. Tá certo. Oh, luva. Tem cinco dedos. Sim. Não tem unha. Não vou. Deixa eu só achar isso. Alguém mais quer falar uma adivinha? Alguém mais? Eu gostava de brincar com ele. É? Agora, então, a tia Luciana vai pedir. Quem tenta mostrar pra tia Luciana um boné vermelho? Boné vermelho. Epa! Maria Luísa já mostrou. Vamos ver se mais alguém tem. Maria Luísa já mostrou. Ô, tia! Oh. Tia! Oh. O meu boné vermelho do Flash ficou lá em Pontal. Tá. O Matheus mostrou, Matheus? Peraí, tia!
Dentro do Barcelona. Isso, vermelho, Matheus. Eu torço para Barcelona. Vermelho também, Matheus, tá valendo. Eu torço para Barcelona e Corinthians e Flamengo. É? Ótimo. Barcelona, vem. Ótimo. Agora eu quero ver quem consegue trazer para a tia Luciana, primeiro, uma camisa do papai. Do papai. Uma camisa do papai. Da minha estendida. Essa daqui. Matheus, Benjamin, João, Júlia. Já estava estendida. Já estava aí, né? Estendida. Todo mundo trouxe a camisa do papai também. Ah, Maria Luísa. Muito bem. Eu vou falar um negócio bem difícil, porque vocês estão acertando rapidinho. Por quê? Vou falar um negócio bem difícil, então? Vamos. Negócio bem difícil. Nunca vou te esquecer, Chase. Tia, tu tá travada. Deixa eu ver. Travou. Tava travada. Tava sim. Oi, tia. Levanta a mãozinha. Ei. Oi. Ei, tia Luciana? Eu. Ouvindo? Então, vamos lá. Quem almoçou, levanta a mãozinha. Eu. A mãozinha. Eu. Que, tia? Quem almoçou hoje, levanta a mãozinha. Eu, tia. Todo mundo. Ótimo, todo mundo almoçou. Isso, que bom. Quem comeu feijão hoje, levanta a mãozinha. Eu. Quem comeu feijão? Eu. Foi a única coisa que eu comi, né? Eu comi o feijão, não, Vitor? Tia. Oh. Tia. Oh. Eu comi também brócolis. É, que ótimo. Vitor comeu feijão, Vitor? Ô, tia. Oi. Posso fazer uma dinâmica? Pode. Vamos lá, Benjamin. Essa dinâmica é difícil. É difícil? Vamos ver, então. Pode ter na casa de alguém aqui da sala e não. Aham. Uhum. Eu quero que você traga pra mim um cachorro. Opa! Aqui. Um cachorro de verdade. Ah, quem tem um cachorrinho de verdade? Mostra. Eu tenho, só que tá na casa da... Da vovó. Matheus tem, porque eu já fui na casa dele. Ah, Maria Luísa também tem. Olha lá, que lindo! Um cachorro de verdade. Quem é que tem? Olha que lindo! Que lindo! Parece igual o cachorro da vovó. Ô, tia, o Trumita também trazendo aqui. Tia! Espere um pouquinho, Benjamin. Qual é o nome, Maria Luísa, do seu cachorrinho? Bob. Bob? Uhum. Ah, espera aí. Tia, quer que é do meu cachorro? Tia. Ah. Você tem? Nossa, o seu é grandão, Benjamin. Pastor, ele é um pastor alemão. Ah, é um pastor alemão. Olha lá, Matheus. Matheus também tem um cachorro. Como que é o nome, Matheus? Belinha. Belinha, uma cachorrinha. E o nome do seu, Benjamin? Tia. Quê? Como que é o nome do seu cachorro? É Zeus. Ah, tá. Muito bem. Pãozinho. Oi. O meu avô tinha um cachorro, só que ele comeu uma carne e morreu, só que... Também tem o cachorro da minha avó. Já criou filhos, aquele filhinho que eu já falei semana passada. Ah, tá. Que só que vendeu dois. Isso. E só sobrou um. Agora... Oi.
Eu não tenho cachorro. Você não tem? Tia Luciana também não tem cachorro. Agora a tia Luciana vai fazer uma perguntinha seguinte. Tia Luciana já explicou para vocês o seu nome próprio e nome comum lá na sala, né? Nas aulas. É, tia Luciana quer que vocês falem para tia Luciana o nome próprio. Helena, boa tarde. O nome próprio. Vamos ver quem fala para tia Luciana o nome próprio. João Lucas. Camina Araújo Lucas. João Lucas falou o nome dele, está certo, nome próprio. Benjamin Araújo. Benjamin também está certo, o nome de pessoa. Maria Luísa. Matheus. Matheus também está certo, o nome de pessoa. Helena. Fala, Maria Luísa. Linhares, também é o nome próprio, é o nome da nossa cidade. Isso aí. Beijo. É Vitor, sabe algum Vitor? Bem, eu sei. Vitor Diel. Como? Vitor Diel. Fica aqui, tia. A tia não conseguiu te ouvir, meu bem. Quando acabou... Tita Diel. Ah, tá. Também é nome próprio. É, Maria Luísa. Maria Luísa. Quem não falou ainda? Quem não falou ainda, gente? Júlia falou? Falou. Eu também. Isso. Então eu quero ver primeiro quem consegue falar para a tia Luciana um nome comum. Benjamin. Cadeira. Mesa. Cadeira, mesa. Banco. Banco. Cachorro. Avião. Tudo nome comum. Boneca. Família. Caixa, boneca. Isso aí. Agora eu vou pedir para trazer para mim. Camisa. Camisa que eu já pedi. Deixa eu ver. Um vestido da mamãe. Ai, Jesus. Ai, Jesus, meu Deus. Vamos ver quem traz primeiro? Vamos ver? Eita! Benjamin trouxe. Júlia trouxe. Vitor trouxe. João trouxe. Maria Luísa trouxe. Cadê você? Helena, conseguiu pegar lá o vestido da mamãe, Helena, para mostrar? Sei lá, mãe. Matheus, não conseguiu. Matheus tá assim, olha, acertando. Minha mãe tá pegando. Ah, tá. Mamãe dele tá pegando ainda. Isso aí. O Benjamin tá igual o menino maluquinho. Ah, Matheus também trouxe. Olha lá, ó. Matheus trouxe também o vestido da mamãe. Muito bem. Agora eu quero que vocês me mostrem o caderno de caligrafia, o livro de caligrafia da escola. O livro de caligrafia da escola. Opa! Benjamin, Matheus. Júlia, João, Maria Luísa, deixa eu ver se ele. Ah, a direita com Vitor. Cadê o seu Helena de caligrafia? Ah, foi pegar. Ah, tá. Esse livro é o livro que a gente treina a letra da mãozinha, né? A letra cursiva. Sim. Bem, isso aí. Agora nós iremos passar um pouquinho para matemática.
Mas eu vou fazer os desafios matemáticos e eu quero ver quem consegue responder primeiro. Quem consegue responder primeiro? Eu tenho 9 balas e dei 3 para João Lucas. 6. 6. Quantas sobraram? 6. Ah, Helena também trouxe. Isso, Helena, parabéns. Helena também me trouxe de caligrafia. Então, agora eu vou fazer maior, hein? E não vou mostrar os dedinhos. Vocês vão contar os dedinhos de vocês. Eu tinha 12 pirulitos. E tem 4 para Matheus. Ela fez 11. Eu tinha 8. A Júlia já respondeu. Tá certo, Júlia. Eu tinha 12 pirulitos e dei 4 para Matheus. Soltaram 8. Agora, eu tinha uma cabeça, pequena Bia, de lápis de cor. Eu perdi 3. Quantos sobraram? Eu tinha uma dezena de lápis de cor. Perdi 3. Quantos sobraram? 7. Sobraram 7. Quanto que é uma dezena? 10. 10. Uma dezena são 10. Eu dei 3 para Matheus. Eu perdi 3, fiquei com 7. Exatamente. Muito bem. Agora eu tinha 3 lápis verdes. Ó, vai contando aí nos dedinhos, hein? Já contei. Eu tinha 3 lápis verdes, 2 lápis azuis, 1 rosa. E 2 vermelhos. Quantos lápis eu tinha? 8. Muito bem, 8. E quanto que é a metade de 8? 4. Quanto que é a metade de 8? 4. A Júlia acertou. A Júlia falou 4. Muito bem. E quanto que é meia dezena? Cinco. Meia dezena são 5. Uma dezena são 10. 5. Quantos são 2 dezenas? 20. Agora eu quero ver vocês agora. Quanto que é uma dezena e meia? Uma dezena e meia. 5. Não. Uma dezena quanto? Não. Uma dezena. Meia. 15. Uma dezena é 10. Meia dezena é 5. Então, uma dezena e meia são 15. Isso aí. Ótimo. Agora, 3 dezenas, gente. 3 dezenas são 10, 2 dezenas são 20, 3 dezenas são 30. Muito bem. Agora eu quero que vocês falem quantas letras tem o nome da tia Luciana. Quantas letras tem o nome da tia Luciana? 7. Vamos ver, bota os dedinhos aí. 7. Vamos contar junto? Ó. Duas. 4. 5. Na 7. Quem falou 7 aí? Eu. Júlia também. Um monte de gente falou 7. Epa, pontinho para todo mundo. Muito bem, vocês hoje estão papo 10. Oi? Agora eu vou pedir um outro objeto. Aonde? Para a gente finalizar.
projeto bem difícil. Bem difícil agora. Vamos aquecer? Vamos aquecer para poder ir buscar? Sim. Objeto bem difícil. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Seu pijama. Seu pijama. Guarda-roupa. Pijama. Seu pijama. Opa! Maria Luísa já trouxe. Matheus já trouxe. Vitor. Você vai tirar. Maria Luísa, João. Olha que tia. E Benjamin. Oi, eu também. Oh, e Júlia, a tia falou você, meu amor. Isso. Que bonito. Que bonito o pijama de vocês. Uma gracinha. Helena também trouxe. Deixa eu ver, Helena. Abre, Helena, pra gente ver. Que bonitinho! É da Minnie. Todos os pijamas são bonitinhos, né? São gostosos para dormir, confortáveis. Um pontinho para todo mundo. Na aula do Matheus. Na verdade, gente, que lindo, Matheus! Na verdade, gente, todo mundo fez ponto. Sabe por quê? Porque todo mundo participou. E o importante é participar. A gente não está competindo com ninguém para ver quem sabe mais ou menos, para ver quem sabe mais ou sabe menos. A gente não está competindo com isso. A gente só está participando. Espera um pouquinho, João. Aí a gente só está participando para interagir com os coleguinhas que a gente está longe há tanto tempo, né? Então, não ganhamos prêmios, não sabemos mais do que ninguém. Então, isso aí é a prova de que todos sabem, todos conseguem, né? Olha quantas crianças trouxeram tudo o que tia Luciana pediu, respondeu tudo o que tia Luciana perguntou. Isso é ótimo, né? É a participação de vocês que vale a pena, que é importante, né? Mesmo de longe, a gente consegue brincar, a gente consegue interagir, a gente consegue participar, não é verdade? E é isso aí, gente. Essa, tia Luciana hoje deu uma folguinha, não vamos escrever, porque hoje é o dia do estudante. Parabéns para vocês, que são meus estudantes, que são esses estudantes dedicados, caprichosos, inteligentes. Tia Luciana, gostaria muito de estar pertinho de vocês para dar um abraço, mas não pode, né? Infelizmente a gente não pode, mas assim mesmo, ó, Tia Luciana, deixa um beijo bem gostoso e um abraço bem forte. Fala, João! Ui, não precisa competir, o importante é se participar. Isso aí, não precisa competir, o importante é participar. Agora eu quero todo mundo com as duas mãozinhas para cima e um sorriso bem bonito na tela, porque eu vou tirar uma foto para registrar. Mas eu quero aquele sorrisão. Sorrisão, cadê? Vamos, Helena, cadê o sorriso, Helena? Cadê o sorriso bonito? Isso, galerinha. Deu nosso tempo. Amanhã, no mesmo horário, tia Luciana aguarda vocês com essa alegria, tá bom? Tenham uma ótima tarde. Curtam, porque hoje é o dia do estudante. Estudantes assim, dedicados... como vocês, tá bom? E tia Luciana deu a folguinha por isso, tá? Para presentear vocês e nesse dia que é tão especial para todos vocês, né? Todos os alunos do CEP Educacional, tá bom? Ó, beijão grande no coração, um abraço bem apertado do tia Luciana e até amanhã!